Todos estão aguardando a definição da Red Bull, que nos próximos dias deve anunciar qual será o futuro de Daniel Ricciardo na Fórmula 1, já que informações indicam que ele será substituído por Liam Lawson a partir da próxima corrida, sem expectativas de ser promovido para a equipe principal Red Bull. Após o final do GP de Singapura no último final de semana, o clima de despedida era muito grande, com Ricciardo emocionado, recebendo homenagens de sua equipe e praticamente se despedindo da Fórmula 1 nas entrevistas. E enquanto não temos nada oficial, o próprio chefe de equipe do piloto, Laurent Mekies, foi bem direto sobre a complicada situação, dizendo: considerando que esta pode ter sido a última corrida de Daniel, queríamos dar a ele a chance de saboreá-la e sair com a volta mais rápida. Agora temos algumas semanas para preparar nossos esforços para a parte final do campeonato e as rodadas triplas que estão por vir. A competição está mais acirrada do que nunca e daremos o nosso melhor. Bom, com essa declaração, o chefe de equipe praticamente confirma que todos já sabem que essa foi a última corrida do piloto na equipe, e na próxima, o GP dos Estados Unidos, eles devem iniciar com Liam Lawson se preparando para a próxima temporada. Então me conte aí nos comentários, acha que a decisão de trocar Ricciardo já nesse momento é a correta? Ou eles deveriam esperar um pouco mais?